Olá, meus amigos. Aí estão os times entrando em campo, jogadores lado a lado para cumprir mais uma partida desta temporada. E são duas equipes bem diferentes, você já pode notar. Um time agressivo que busca o ataque e tenta sempre o gol. E uma outra equipe que tem uma estratégia mais defensiva. O que podemos esperar desta partida, hein, Rogério? Um jogo difícil. Um jogo de muita marcação pelas duas escalações, a gente pode perceber que vai ser um jogo difícil realmente, um jogo de muita pegada, como a gente fala no futebol. Uma equipe buscando o gol e a outra equipe se defendendo muito bem, não saindo por ataque, como a gente gosta de ver em partidas de futebol. Mas vamos esperar, vamos torcer para que a gente possa acompanhar grandes jogadas. Vai ser um jogo daqueles, Milton. Então, Rogério, qual é a sua opinião? Como será este primeiro tempo? Vamos saber a partir de agora. O juiz apita o início da partida. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Bola alta para a área. O técnico usou o intervalo para dar as suas instruções. Vamos ver o resultado disto no segundo tempo. É gol! E o gol, Rogério? Eles vieram a 1.000 por hora. Não poderia ter início melhor, hein, Milton? Só pode aproveitar agora e partir para cima para tentar aproveitar esse bom momento. Que classe! Belíssimo gol! Seus passes são sempre precisos. Olha a chance! Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Mantém a posse de bola. Para o homem que está livre. Que controle. Até agora, 30 minutos jogados. Boa finta, o zagueiro ficou. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Bela tentativa, mas passou por cima do travessão. Com um pouco mais de treino, ele pode fazer melhor. Eu sei que o jogador deve se sentir muito mal quando erra um chute dessa forma. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Para o homem que está livre. A diferença é somente de um gol. Com certeza eles podem chegar lá. Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. E termina o primeiro tempo. Os jogadores vão para o vestiário. Muita bola, Milton. Foi isso que aconteceu nos primeiros 45 minutos. Essa equipe jogou demais. O treinador fez um
ótimo trabalho durante toda a semana, treinando, sabendo utilizar bem as peças que ele tem. O técnico usou o intervalo para dar as suas instruções. Vamos ver o resultado disto no segundo tempo. Ele está procurando abrir algum espaço. Linda defesa do goleiro. Linda roubada de bola. Olha o tiro. Vai marcar, é gol, gol! A bola flui nos seus pés. E eles recuperaram a bola na hora certa. A cabeçada para fora. O jogador não ficou nada contente. Que controle! O que ele estava pensando? Seus passes são sempre precisos. O futebol rápido sempre é bom de se ver e eles estão voando em campo. Errou o alvo, a bola foi longe do gol. Ele merecia mais pelo seu trabalho. Boa jogada. Agarra a bola desta vez. Grande defesa. A bola flui nos seus pés. E eles recuperaram a bola na hora certa. Errou o alvo. A bola foi longe do gol. Bem, acho melhor esquecer esse chute. Até agora, 30 minutos jogados. Será que dá? Ambos os times estão jogando pelo meio de campo para encontrar os atacantes que vão criar as oportunidades de gol. Um erro da defesa pode ser fatal para uma das equipes. Boa, goleiro! Excelente bola! Boa jogada. Quem será que vai ganhar o jogo? Haverá gente muito espantada com esse resultado, Milton. Eles parecem cansados, mas terão que se esforçar para disputar a prorrogação. E eles recuperaram a bola na hora certa.
seus passes são sempre precisos. Foi pênalti! O juiz não tem dúvidas. O jogador forçou demais dentro da área e o pênalti foi marcado. Se o juiz continuar assim, não vai sobrar ninguém em campo. Os times estão empatados e nenhum deles parece querer mexer o placar neste momento. Seus passes são sempre precisos. Aí você viu ali no detalhe os dois jogadores que apareciam livre para tentar puxar o contra-ataque. Pode marcar! E o juiz assinala o fim do primeiro tempo da prorrogação. Haverá gente muito espantada com esse resultado, Milton. O juiz apita o início do segundo tempo da prorrogação. Os times estão empatados e nenhum deles parece querer mexer o placar neste momento. Que controle! Que grande oportunidade de ataque e que perigo para a defesa. Que azar! Pode-se ver o alívio se formar no rosto do técnico Milton. Essa foi por pouco. E eles recuperaram a bola na hora certa. Pode marcar! Direto para a cobrança de pênaltis. São as regras desta partida. Por enquanto, tudo igual. Mas até quando? Um jogo muito apertado, Milton. Eles tinham que decidir de alguma forma. Direto para a cobrança de pênaltis. São as regras desta partida. Por enquanto, tudo igual. Mas até quando? Gol! Inapelável! Gol! Inapelável! Ele está exausto. Não parou um minuto nesta partida. Ele perdeu! Ele perdeu a calma, eu acho, Milton. Perder assim um pênalti não é nada bom. Gol! E ele bateu o goleiro com uma bela cobrança. Um instante de nervosismo. De que lado ele vai chutar? É gol! Gol! É boa cobrança. Goleiro para um lado e bola para o outro. Nem foi uma ótima tentativa, mas foi para fora. Ele teve sorte, Milton, e sabe disso. Gol! Numa ótima cobrança. Bateu o goleiro com uma bela cobrança. É gol! Gol! Será que ele já sabe aonde vai chutar? Gol! Numa ótima cobrança. Bola pegou ali na trave, mas não entrou. Ele não acredita. E nem o técnico, Milton. Bateu o goleiro com uma bela cobrança. Aí está o apito que confirma a vitória. A torcida deixa o estádio sorridente depois desta apresentação.
Nos jornais de amanhã vai estar: não foi bom o bastante. A partida termina em derrota e eles não podem jogar assim novamente.